vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Vamos ver, rapaziada. Sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Então aí, rapaziada, Bocão já fez 10 anos, sai mais um vídeozinho pro canal. Agora aí começa a gravar pra vocês aqui, galera. Meu Deus, eu cheguei cansado. Eu não fui dormir não ainda, né? Vamos fazer almoço ali. Filmar pra vocês aqui. Então, estamos aqui no Maicon Pinturas. Já chega chegando. Dá seu like aí, curte, compartilha com os amigos. Mostra pra vocês o que nós tá fazendo aí. Tá aí a navona de vocês aí, ó. Vamos pintar o motorão então. Vamos pintar de preto, galera, pra ficar a traseira e a frente preta. Da câmera fria, a lateral vai ficar da cor, ó. Tinha aqui os detalhezinhos aqui. Os meninos. Deu grau aí. Vamos coisar essa tampa também. Pintar os paralamas, pintar os paralamas, pintar os molejos. Se você ver esse pneu do lado de dentro, você não colocava a mão nele de jeito nenhum. Isso aqui? É, olha lá pra você ver. Tá vendo história, não? Aí. Pintar aqui então, pintar o para-choque traseiro. É, tinha com nós aí, ó. Manda um salve pra galera do canal aí. Fala aí. Fala alguém. Salve. Salve. Aí, ó. E a saga do pneu continua, galera. Tá aguentando ainda. Aí, tava feito essa carreta, mas esse molejo seu, eu gosto do trem pintadinho. Aí, a câmera fria, tinha aqui as detalhezinhas aqui, ó. Já lixaram tudo, ó. Mandei fazer a tinta lá na minha cidade, trouxe a tinta pra ficar da corzinha certinha. Aí, ó. Steel dry the pan, povo. Bocão. Tá a gaveta de baixo ali da geladeira. Um detalhe que essa câmera fria tem, galera, é esse aqui. Esse aqui, infelizmente, não tem como trocar, porque aí é descola a parede. Por isso que eu nem não mexi na época que o cowboy amassou. Tem um detalhezinho na câmera fria, só do lado de cá. Mais passa, faz parte. E já encomendei os pneus zero, né? Colocar tudo zero. Olha o Chuck Norris aí, ó. Tá ligado. Fala o seu nome aí hoje. É Johnny, pai. Johnny de São Paulo? São Paulo. E aí, ó. E você, ó. Miguelzinho, do pão. Essa aqui é a gente é a Bahia, galera do baú. Aí, ó, a gente é, ó. Caminhãozão do homem lá. Filmar essa florida aqui pra vocês verem aqui. Mais cedo ela tava branca, agora ela tá roxa. De noite ela fica cinza. Ela tava com a sonzeira estralando ali, ó. Ó. Tu é doido. O Mike foi ele que pintou, hein? É. Mike com pinturas. Aí, ó. Hã? De D20? Aprecie com moderação. Falou, acho massa. Os caminhões arrumados ali do lado de lá. E a placa? Hã? Na rua do quebra-mola, soltou de um parafuso de um lado, foi arrastando no chão, com o sonzeiro ligado, não vi. Mandei fazer outra já agora, da petitinha. Vai ficar mais top ainda. Se liga. Olha. Como é que tu fazendo? E aí? Ô, Chiquinho, sabe mexer com isso aí? Foi. Eu e Chiquinho não tá se conversando, não. Tá não? Tá não. Ele tá tomando seu serviço? Tomou meu serviço todo. Ele tá deixando muito escorrido. É mesmo? Não. Tem uns pintor por aí que me desculpa falar, mas dá escorridinho para depois na lixa sai. Isso aí não existe. É. Existe você passar... Tá tacando curva... excesso de tinta, fala aí. Existe você passar na curva direto e depois estampar o caminhão? Não é certo, né? Pô. Ah. A tinta ficou um pouquinho clara, hein? Vou ter que escurecer um pouquinho. Você acha? Sei não. Mas eu não levei para medir, não. Só mandei a tinta, a cor do caminhão, por exemplo. Agora, você já pintou a frente, aí né? Levou o cavalinho lá e aferiu, né? Ô. Oh. Ó. Por que você não começa a ensinar a receita? Qual? Quando estiver coçando, só coçar. Isso aqui não comeu a bolacha da petita ainda, hein? É. Aí cresce mais uns 5 centímetros. Tu é doido. Ô, galera, vai vir novidade aí, viu? Que? Graças a você, graças ao Binho Caminhões, graças ao
ao Franco. Vai vir novidade. Vai vir a novidade. Quer botar pra estralar? GFM agora 2024, as coisas vão estar diferentes. É mesmo? Adeus. Tô chegando, hein? Tô chegando. Hoje você me admirou, né? Não dormi, fiz horário e ainda tô acordado. E a, né, a mulher bonita do jeito que eu tenho, velho. Ela falou bem assim, não, amor, deixa pra trabalhar depois, fica aqui mais um pouquinho. Eu falei, não, amor, tem que ir lá, não tem compromisso. Com quem? Pai Bocão, né? Ficou com ciúme. Você sabe que você conseguiu ficar sem dormir por causa que você ficou ansioso pra me ver. Foi verdade. Hã? Ele arrancou lá de Belo Horizonte ontem, depois do almoço, galera. Tava lá em Montes Claros 10 horas da noite e amanheceu. Aí, então, galera, agora eu mostro pra vocês aí. Porra, velho. Você é doido, tá fazendo, né? É igual minha mulher faz brigadeiro. Tua mulher, depois você sair de casa, passou mal. Foi? Foi. Tava internada ontem. Postou foto ali. Nunca posta doente, aí quando você sai, postou. Saudade. Oh, meu Deus do céu. Pode deixar, minha filha, que não pode ver ela aqui, não tem mulher, não. Só ó, essa camisa aí é antiga, hein? Uma das primeiras. Botei com orgulho. Você vê que os panos é bom, hein? Eu tô com um problema aí, viado. Ah, hemorroida? Não, é na frente, vou ter que fazer cirurgia. É? Cabecinha não tá destampando, não? Tá igual japonês. Só acontece comigo, velho. Tira a linguinha apertando ela pra fora, só a pontinha da língua. Ah. Aí, só isso aí, ó. Ô, oh, meu Deus do céu. Oi. Foi tudo bem. Aí, eu mostro pra vocês aí mais tarde, galera. Tamo junto, galera. Magia acontecendo. Se liga, tá nos paralamas. Olha os molejos. O que eu gosto de pintar assim, ó. Balança o suporte da balança da cor do chassi e o molejo preto. Dá uma cor diferente. Olha o Chuck Norris aí, ó. É? Tá acontecendo, Mike? Ao vivo. Só eu entendo a minha pintura. O Mike mais cedo falou assim, ó, arrasta pra cima e foca meu canal. Ele pintou a beirada do Toba? Mostra aí pro povo aí. Tem mulher ali, ó. Dá outra mão de tinta aí. Você pinta a roda, não pinta o meu Toba. Não deu pra ver, não, mano. No vídeo não deu pra ver, não. Manda ele aí, manda um abraço pra galera de Surubim aí, ó. Ah. Abraço aí pra galera de Surubim. Conheci o Bocão aqui hoje. Aí, ó. Você é da onde? Surubim, é o Pinho. Aí, ó. É nóis. Galera que bota pressão no graneleiro? Bota do lado do vento. Aí, ó. Lato machuca. É. Dobre o seu cadete. Aí, galera. Lojinha do Mike. Filmar aqui. Galera, vê. Aí, a moça aí, ó. A filha do Mike, a lojinha aí, ó. Ó, Anderão, não precisa ficar com vergonha, não. Capinha rosa, aí, ó. Pingo mágico. Ah, esses dias eu tava caçando esses trem aqui pra comprar, ó. Aqui no Mike tem. Esse trem do Scania, perde muito. Top, faixa refletiva. Boné de FM, boné Mike Pinturas. O Fresno. Aí, ó. Aí. Que é massa, tinha no meu caminhão. Olha aí, buzinona, pretinho Janu, nosso parceiro. Mas jurei, tá acontecendo. Choquinho tá aqui pro certo, tá no serviço cowboy. E passa na caminhada aqui. A vida inteira o caminhão nosso, eu não arrumei esse trem agora, uhum. Não vai fazer pro pessoal. Vem cá pra ele ver, beber água gelada. Hã? Tava bebendo água na fonte pra não arrumar a geladeira. Ligou? Põe a mão aqui, lá em cima. Aí, ó. Tá vendo? Choquinho é bom já mesmo. Tem, a água tá aqui já esquentando, porque não gelava. Agora vai gelar. Galera, refei o chicote do caminhão tudinho aqui, ó. Esses caras tava tudo petecado, hoje ajeitei como é detalhista. Olha lá, tá vendo? Tá tudo solto. Cowboy lambão, hein, senhor? Trocamos ali a conexão ali, botando zero lá pra vocês verem. Fiz tudo, hein? Sou chato, senhor. É porque o cowboy tava andando e eu não tava vendo. Eu começo a andar nos trem, eu começo a ver os detalhes. Não me serve. Se não serve pra mim, não serve pra vocês. Ó, galera, vamos pintar a câmera fria, o motor de preto. A placa também comprou uma nova do Titinho, como eu falei no vídeo. Aí, vou pintar o motorzão de preto aí. Chala. Depois eu filmo pra vocês mais aí. Aí, galera, ó. Hã? Essa não tem, ficou top. Ficou bom, Marco? Ficou bom, até eu tô. O que você tá fazendo aí agora no seu telefone? Tava postando. Mulher bonita, hein, velho? Hã? Ó, o brilho. Pô, cara, boa ideia dos caras pra ter paciência, mano. Ah. Na estrada, mano. Uma coisa é curtir a vibe, outra coisa é os caras tá tudo morrendo.
E aí, meu velho? E aí, meu cara? Olha o Tchau que não ajuda. Esse ano vai acabar comigo. Já troquei três carros. Os daí já tá três tudo sem dinheiro. Olha pra isso, olha. Sem condição de negócio desse. Vai, pelo teste? Manda abraço pro Tubarão. É, manda abraço pro Tubarão. Aí. Pulei a GFM 408. Eu tô ligado, tô ligado. Aí, Tubarão, olha aí, ó. É assim, ó. Aí, a minha vida é essa, minha vida. Compre adesivo. Três carros, três adesivos. Três carros, três adesivos. E aí? Pra galera se ligar nessa onda de acidente, mano. A galera tá confiando demais em caminhão novo. Aqui o caminhão novo é bom de se descer, é bom de freio, mano. Olha o tanto de gente que tá morrendo aí. Hoje, só hoje foi mais dois. É. Aí tem a um top roxo, velho. Tinha um ali no buraco ali, vocês tá falando? Aquele lá, é. Lá no. O mal daqui. O daqui é lindo demais, velho. Nunca vi um carro assim, velho. Olha. Parece mentira, mano. Sabe que o carro dele já não tá mais aqui, ó. Foi hoje? Foi hoje, ó. Ó. Vai, credo. Urra. Foi só uma tabinha. Então vamos ter cuidado, mano. Existe isso aí. A gente é tão feliz de ver a galera alegre aí acelerando o carro. Tem que andar igual eu passeando. Corta o clima, mano. Vai andar só igual eu passeando. Aí, galera. Olha o Rafa que é velho. O Rafa manda um beijo pra galera, Rafa. Ela é itabaiana. Rafa, até semana passada. Eu tinha um Chevetinho de 700 cavalos, 2 anos que ele era meu. Vendi ele. 80 conto, foi embora. Aí, galera. Bolsa ali também tá com vazamentozinho, já vamos trocar, colocar um novo. Tá? Fizemos o trem então de chicote, tudo novo. Faz joada aí. Aí, pintura aí, já ficou. Ela tá ficando pronta. Pé da carreta. A caixa. Aí. Aí o brilho. Olha o brilho. Olha o neguinho. E aí, neguinho? Cantopa ou não? É o Brasil. Lembrando, esse pneu vai tudo zero. Tu é doido. Ferramenta é doido? Doido. Aí. Olha o detalhe que eu fiz aqui. Hã? Pintou o para-choque então, pintou os para-lama, a cantoneira, os molejos preto, e eu pedi para ele pintar o suporte da balança e a balança da cor do chassi, para ficar destacado de jeito. As caixas, tudo pintada. Pezinho da carreta e o motor a gente acabou pintando de preto. Tá pôr do sol. Fica mais fácil tampar os buracos ali. Ficou doido. Então, ficou frente e traseira preta e a lateral da cor do caminhão. Ficou doido. Isso, então agora é só motivo. Fechou, turma? Então dá seu like aí, curte, compartilha. Vou deixar o arroba do Mike aí também. Instagram do Mike, pessoal, acompanhar as pinturas que ele faz aí nos caminhões. O cara é fera. Rapidão, velho. Pega pra fazer as coisas e marcha. Então, papai do céu, abençoa cada um aí. Deixa de ir lá seguir o Mike, não. E faz sua fezinha, né? Link na descrição do vídeo aí. Desse caminhãozão aí que você pode escolher ele na câmara fria ou na carretinha dois eixos. Lembrando, galera, não compre em patrocinado pago. Chegou do nada, chegou pra você no Instagram. Não compre. Vai no meu perfil. E nem Facebook eu tenho. Então até o próximo vídeo. Então, papai do céu, abençoa. Seja uma pessoa merecedora pra ganhar esse caminhão aí. É os guris.